Lembrando também que não é só o equipamento lá de emergência, mas também tudo você recebe um suporte da base, né, Flávio? É, certo. A gente tem que ter a comunicação e no nosso caso aqui a gente tenta fazer o melhor possível para evitar transtorno. A gente, além dos motoristas, como a gente falou antes, serem técnicos de enfermagem, ter o curso de veículo de emergência, a gente também tem Nextel para contato, um HT com sistema fechado, frequência fechada, e a gente ainda usa o PX para quando vai para a estrada, para evitar, para sobear. Se tiver algum acidente, alguma coisa, os caminhoneiros estão avisando, a gente já sabe, pode desviar o caminho. Sirene, a gente tem além da sirene normal, tem uma sirene reserva, caso queime a sirene no caminho, que pode acontecer, um equipamento eletrônico, a gente tem uma sirene reserva. Então a gente tenta sempre prevenir para que não haja nenhuma intercorrência com o atendimento. Então vocês mostrando aí, ó, tá, a necessidade, a equipe fica fora da base, mas com todo o apoio. A base passa a ser uma mãe para essa equipe. E se precisar entrar em contato com o hospital, então fica essa comunicação. Base, ambulância e hospital, pela necessidade do atendimento de emergência. Essa é a ideal, trabalhando em função da sua família. Átila Júnior, motorista de ambulância, com curso de capacitação e faz parte também do quadro funcional da Ideal. Júnior, quanto tempo já na área de saúde? Na área da saúde já há 6 anos. Como motorista de ambulância? 2 anos. A situação aí é técnico de enfermagem, tudo. O que mais te marcou nessa vida de saúde, principalmente na remoção, transferência de paciente? Na verdade, o que mais marca é a satisfação da realização do dever cumprido, né? Remoção, principalmente de crianças. A gente, como o Flávio comentou no bloco anterior, a gente dispõe de incubadora, né? Toda uma tecnologia à disposição da saúde e tal. E uma remoção que me marcou muito foi uma criança, nasceu prematura 27 semanas, se eu não me engano, 900 gramas. E a gente vai naquela apreensão, assim, aquela ansiedade de conseguir... fazer aquela remoção, tudo tranquilo, entregar a criança saudável, né? Com vida, toda aquela atenção, e tu chegar no hospital e ver que o dever foi cumprido, né? Com toda aquela alegria, ver a criança saudável, entregue. Não tem preço, é uma alegria imensa mesmo. A gratificação mesmo. Isso aí, galera, como a gente fala, isso aí é a missão cumprida, né? E para que ela seja cumprida, tem que ter profissionais qualificados. E antes de tudo, tem que gostar do que faz. Essa é o grande sucesso. Isso faz parte da Ideal Emergências. Flávio, o pessoal de casa tem a dúvida aí, como é que faz hoje para me tornar hoje uma pessoa que precisa de material, né, e de todo equipamento? É só ligar 3433-2883, não tem compromisso, você liga, pergunta, a vendedora vai até a casa do cliente, se for o caso, ou a empresa, explica como funciona, fala todos os benefícios que tem. O que a gente faz, até é importante falar para a empresa, tem muita gente que acha que não, mas você, quando tem um acidente de trabalho, no mínimo, se você tiver serviço público, rápido, ótimo. Se não tiver, geralmente vai colocar num carro, vai ter que parar o que está machucado, o outro para levar ele, tem um risco de acidente no caminho. Nosso caso é uma ambulância, a gente vai com sirene ligada, vai chegar com outro imóvel lá que pode resolver, a gente resolve em média 90% dos casos no local, muitas vezes. É cólica renal, a gente resolve no local, ferida aberta a gente faz a sutura, suspeita de infarto já faz o eletro na hora, o médico já vai tirar dúvida se é infarto ou não, se for o infarto já vai remover. Então assim, queda de altura, a gente tem material para imobilização. Então é um serviço completo, com custo baixo, só ligar 3433-2883, pedir a informação, não é obrigado a fechar o plano, mas sim saber como funciona, qual o custo. É um serviço bem importante. E tem um site também, né? Sim. É o www.idealemergencias.com.br. Aí e-mail pode ser ideal@idealemergencias.com.br ou salete@idealemergencias.com.br. Na questão aí, pessoal,
a importância, a gente é profissional da área, de ter uma equipe e também, como eu já falei, ambulância aí, dentre eventos, né? Tivemos aí também situação de várias empresas aí precisando e a equipe sempre em pronta operacional. Sim. Até outro detalhe, a gente também, nós temos três instrutores de resgate e salvamento na empresa. A gente faz o curso de suporte básico de vida para os nossos clientes, para os seus brigadistas, cipeiros. A gente até, para a empresa cliente nossa, a gente não cobra nada para fazer isso. Faz o curso de 3, 4 horas ali, depende do acordo com a empresa, o horário que a empresa precisa. Palestra isso também ajuda, né? Bastante, palestras. A gente faz bastante coisa nessa área aí. Então vocês estão visualizando, são 5 UTIs móveis, né? A gente passou aí, vocês estão vendo imagens de todas elas aí, material que tem dentro dela, inclusive com medicamento, médicos aí qualificados, todos eles. Já tomou soro dentro de casa, irmão? É praticamente infusão venosa, que a gente chama, sem precisar estar se deparando com o ambiente hospitalar, né? Até através de infecções hospitalares, aquela coisa toda, eliminando todo esse risco aí, né? Com certeza, elimina o risco, a fila fica horas lá esperando, a gente vai até a casa do cliente. Sendo urgência e emergência, sirene ligada, chegamos bem rápido. Se for a razoável dúvida, como a gente falou, que às vezes não é aquela emergência tão grave, a gente demora um pouco mais, mas a gente vai até a casa do paciente. Com certeza vai demorar muito menos que tivesse um pronto-socorro. Mesmo com o plano de saúde, hoje em dia a gente sabe que os pronto-socorros estão cheios, mesmo com o plano de saúde. Então, nosso serviço é diferente, vai até a casa, com chuva, sol, Natal, Ano Novo, então é um serviço de qualidade. Detalhe, e área de cobertura aqui em Joinville? A gente atende dentro de Joinville, na área urbana, até Piraberaba, ali na Estrada da Ilha, ou até a divisa com Araquari, Itinga. E eu aqui dentro da cidade, tirando depois do aeroporto ali, o Cubatão, a gente também não atende, porque a gente vende o que a gente pode atender no caso de emergência com o tempo hábil. Fora esse tempo, não tem como a gente fazer. Enquanto a gente não tiver uma outra base em Piraberaba, a gente não pode prolongar aquela região ali. Não pode mentir para o cliente? Não, a gente não vai vender o que a gente não pode entregar, né? Isso aí não é o nosso serviço. Nosso serviço é salvar vidas, né? E não é vender coisa para não cumprir. Bom, gostaria de agradecer, né, a Ideal Emergências aí no programa Cena Segura. Dar um abraço a todos os amigos aí da equipe, tá? E dá parabéns à equipe aí que a gente visualizou, já trabalhamos junto aí. E a gente vê que é uma equipe altamente operacional. A gente que agradece e que todos tenham conhecimento, né? Esperamos que conheçam pelo menos como funciona o nosso serviço. Precisando da gente, estamos aí. O salvar vidas é o nosso ideal. Semana que vem, sobrevivência. Fique conosco e boa semana.